Eu faço parte da coordenação do coletivo Miriam Maçã, de indígenas LGBT do Amazonas, que atualmente conta com cerca de mais de 30 indígenas LGBTs de diversos espaços aqui do Amazonas e também de outros estados. A Bauru Indígena ela foi semeada para mim, para a Thaís Dessana, que é outra coordenadora do coletivo, durante a nossa passagem no acampamento Terra Livre em Brasília em abril deste ano. A gente estava participando ali da TL enquanto Juventude Indígena aqui do Amazonas. E durante o acampamento Terra Livre, aconteceu a primeira Bauru Indígena do Brasil e também, se duvidar, do mundo também. E dentro daquele evento foi bastante incrível, porque a gente conseguiu, foi a primeira vez que eu tive contato assim, com um evento do cenário Bauru. E eu achei bastante incrível, porque a maneira como as pessoas se expressavam e principalmente ver parentes nossos, sabe, pessoas indígenas, LGBTs, se expressando em um espaço que eles se sentiram seguros e acolhidos para estar dançando, para estar desfilando, para estar se expressando ali naquele espaço. E outro fator interessante foi ver as diferentes caras indígenas naquele espaço celebrando aquele momento. Eram crianças de diversos povos, eram anciões de diversos povos, juventude de diversos povos, sabe, adultos de diversos povos, que estavam ali, sabe, de diferentes regiões do Brasil, diferentes etnias, que falavam diferentes línguas, mas estavam ali celebrando a existência de pessoas indígenas LGBTs dentro do cenário Ballroom, sabe, celebrando ali aquele espaço. E a gente retorna para Manaus já com essa ideia, sabe, de realizar esse evento aqui dentro de Manaus. Nisso a gente acabou conhecendo as meninas da Casa Jabuti, que é uma casa do cenário Ballroom daqui de Manaus, que é formada por pessoas negras e indígenas. E nisso a gente se junta com elas, leva a ideia até elas sobre a realização de uma Ballroom indígena aqui no Amazonas. A gente, enquanto um coletivo de pessoas indígenas LGBT, levou essa ideia para uma casa que tinha pessoas indígenas LGBTs que são do cenário Ballroom, para fazer essa junção, sabe? Para a gente construir, a partir das nossas ideias, esse evento que está acontecendo aqui hoje. E aí, nisso, elas toparam. A gente veio nos últimos meses trabalhando, pensando no nome, pensando em traduzir as categorias para uma linguagem regional, para uma linguagem dos povos indígenas que fizesse sentido para os nossos parentes e para a gente também, porque o cenário Ballroom vem de uma cultura estadunidense, então a gente tentou o máximo possível traduzir, trazendo uma linguagem que fosse nossa do Amazonas, que fosse nossa dos povos indígenas amazonenses e que os nossos parentes que não fazem parte do cenário Ballroom pudessem entender e participar também desse momento. Então, nos últimos meses, a gente veio pensando nos nomes dos jurados, pensando nas categorias, no nome dos eventos e também no local. E a gente chega aqui no dia 17 de novembro, nesse espaço, para realizar, para concretizar essa ideia que foi pensada ali desde a metade do ano. E a gente está concretizando e a gente espera que venha muitos parentes, pessoas que já falaram que envolviam, são pessoas de Munduruku, Satremaué, Piratapuia, Tucano, Dessana e entre tantos outros que fazem parte da organização do evento, estão no júri do evento e também que vão participar ali. E não só pessoas indígenas, mas também pessoas negras que também nos ajudaram nesse processo. Mas a gente está assim, com uma esperança bastante grande da presença das pessoas indígenas aqui, sabe, para celebrar junto com a gente. Simbólico, importante e indígena. Essa é a energia de uma boa indígena, a da gratidão, a da generosidade, a da coragem, principalmente. Tapaiona
A mamãe, ela entrou na categoria chamada de rainha do artesanato, né? E eu falei um pouco sobre o trabalho dela enquanto mulher indígena, enquanto mulher artesã, né? E ela faz que meus trabalhos tenham projeção ainda muito melhores. Então minha mãe sempre me falou sobre a importância do que é ter um acessório, que não é apenas para se tornar bonito, mas sim uma forma de proteger teu corpo. E eu também mostrei para eles que não é só usar um artesanato, mas sim buscar uma proteção, que cada artesanato vem. E eu ando com o artesanato, né, no meu corpo, porque isso se faz que a gente tenha mais força, as pinturas indígenas também se fortalecem cada vez mais. Então, para mim, participar disso foi muito legal mesmo, o acolhimento deles foi... Deles, delas, todos foram muito legal mesmo, eu gostei muito também. Acho que foi preparado para nós, pelas nossas e pelos nossos, estamos aqui hoje, numa bol, que é algo que acontece em todo o mundo, mas que aqui é histórica, a segunda bol indígena do mundo. E são as nossas Amazônias, nós aqui vivas, falando por nós, e não sobre nós, e nem com nós, mas por nós, é isso. Segunda bol indígena do mundo, um salve à Casa Jabuti e um salve.